Ok. Olá a todos, boa noite. Sejam bem-vindos à segunda edição do Ideal Clube da Conversa. Espero que tenham gostado do primeiro episódio com a estreia com o nosso Mr. Vitor Gamito, tanto como quanto eu gostei de ter essa conversa com ele. Já agora, se quiserem passar no YouTube, já está disponível o vídeo da primeira edição. Eu agora gostava de deixar aqui uma nota inicial. Todos nós sabemos os grandes impactos que a pandemia está a ter atualmente, a Covid-19, tanto a nível social como a nível económico, e tanto nacional como local. E para combater isso, o Vidox Futebol Clube criou a campanha Vamos Ajudar o Comércio Local, que basicamente consiste na oferta de espaços publicitários gratuitos, espaços desses que vão, por exemplo, estar aqui já a partir deste episódio, vão aparecer aqui no rodapé alguns espaços publicitários. E também espaços que o Vidago utiliza noutras publicações das suas redes. Portanto, se for um empresário ou comerciante de Vidago ou que viva na região da Ribeira de Eura, contacte o Vidago, basta ir à publicação da página Facebook oficial, onde foi metida ontem, e podem contactar tanto o Vidago para fazerem parte desta campanha. Passando ao nosso episódio, hoje temos aqui Nuno Abreu, o capitão da equipa principal do Itaú Futebol Clube. Nuno, boa noite. Muito obrigado por teres aceito o nosso convite e espero que possamos ter aqui uma ótima conversa. Boa noite, Miguel. Boa noite, Pedro. Boa noite a toda a gente que está lá em casa. Eu é que agradeço pelo convite e espero responder às expectativas. Tenho certeza que sim. Primeiro queria começar a perguntar, isto já serve como uma pergunta da praxe, mais ou menos. Nós já passamos o período de quarentena, mas eu gostava de saber como é que passaste estes dias. Como é que foi para ti este período de confinamento? Olha, para mim foi quase igual ao que era normal. Eu continuei a trabalhar, mas faltava sempre era o futebol, não é? Foi complicado uma pessoa chegar assim ao final da tarde e não tem o futebol e custa. Custa um bocadinho, mas vai passando. Falta um bocadinho a falta daquele treino, não Exato. é? Muito bem. Eu queria começar primeiro por dar alguns dados teus, portanto, no Abreu, 32 anos, estás atualmente no Vidago. Começaste também no futebol muito cedo, na formação do Desportivo de Chaves. Que idade tinhas, ou certo? Seis anos. 6 aninhos, portanto, Quando uma comecei, paixão muito cedo também. muito pequenino mesmo. E sempre tiveste aptidão para a defesa, ou quando eras pequenino gostavas de ir lá para a frente fazer uns golitos? Não, quando começamos, sabes que não, os Benjamins, os ditos Benjamins, que não há campeonato, aquilo é tudo. Jogar futebol é uma diversão quando és miúdo. Sim. Passando às colinhas, eu até jogava no meio-campo e jogava na frente, e foi aí que os meus primeiros passos foram dados assim. Mas desde muito cedo, desde infantis, desde os meus 10 anos, 11, sempre joguei a defesa, sempre foi a minha posição de eleição e até aí continuo. Muito bem. Também queria pegar aqui um bocadinho neste teu percurso, nesta tua formação, onde tiveste, tanto no teu balneário, partilhaste o balneário com os jogadores que atualmente têm partidas, e aí encontraste aí, por exemplo, no Vidago o Johnny, que também tinhas partilhado o balneário na Sim. formação, e o próprio o Tunes também já tinhas encontrado anteriormente, mas também o próprio Mister Vitor Gamito, voltaste a encontrá-lo numa etapa diferente para a vida dele no futebol, como treinador. Eu gostava que nos falasses um bocadinho desta relação, até porque o futebol também são muitas pessoas e as ligações e as amizades que nós criamos. E também gostava de perguntar se estas caras familiares no clube também foram um fator para aceitar este projeto. Sim, bem, começando pela primeira pergunta que fizeste, partilhei o balneário com o Gamito, como tu disseste, com o Tunes, com o Johnny. E o Gamito partilhei muito mais que o balneário, porque eu nasci e cresci com o Gamito. Nós éramos vizinhos desde muito, muito novos. Mesmo antes de começar o futebol, eu já era amigo do Gamito. Já éramos conhecidos. E isto depois, quando tens uma ligação de muitos anos, torna-se tudo mais fácil. E claro que eu sabendo. Todos os jogadores que iam representar o Vidago este ano, sabendo que o Gamito ia ser o treinador e ele falou comigo, tudo isso pesou um bocadinho na minha decisão de pertencer a esta equipe. Muito bem, Abreu. Contas também com três títulos, com uma subida
aí com duas taças pelo Monte Alegre, a subida pelo Vila Real. E eu queria pegar aqui nesta subida que tiveste pelo Vila Real para falar de uma fase da tua vida, que até temos algum ponto em comum, que eu também estudei na verdade, assim como tu. Estudo, aliás. E queria-te perguntar, como é que foi esta experiência para ti? Como é que foi combinar os dois mundos de estudar e estar ao mesmo tempo a competir? Como é que surgiu a oportunidade? Gostava de saber. Olha, eu comecei a trabalhar muito, muito cedo. Eu comecei a trabalhar e nem pensava tão cedo em estudar. Mas depois, aquilo ao longo dos anos, eu vi que o futebol não dava para tudo, não é? Como toda a gente chega a essa conclusão. E optei por ir para a universidade, tirar um curso. E na altura estava com algumas dúvidas. A minha mãe queria que eu entrasse aqui, por exemplo, em Chaves, em enfermagem. E eu disse-lhe: não, mãe, desde o momento em que eu quero tirar um curso e vou para a universidade, tenho que ir para um sítio que eu sei que vou gostar e sei que vou tirar o curso. Não, não é estar a tirar um curso por tirar, não sei se me estás a perceber. Sim. E foi aí, fui para o TAC, segui desporto, não é? Educação física, e tornava-se tudo muito mais fácil conciliar com o futebol porque tinha tudo uma ligação. Certo. Tudo isso, tive a sorte de estudar para o TAD e conseguia jogar para o Villarreal através do Abel, que ainda hoje é um homem que eu tenho muito respeito. Foi ele que me levou para lá. E foi uma fase bonita, bonita da minha vida. Estudei, acabei o meu curso, graças a Deus, e consegui subir no Villarreal, que foi sem dúvida dos momentos mais importantes na minha carreira futebolística. Sem dúvida. A opção do curso sempre foi muito clara para ti, querias algo relacionado com o desporto ou chegaste a pensar noutras coisas? Não, sempre foi muito clara, porque, como te digo, eu comecei a jogar futebol muito novo, sempre estive ligado ao futebol e não me via a fazer outra coisa, nem a estudar outra coisa que não fosse mesmo o desporto. Tinha que ter a ver com o desporto, não significa que tivesse que ser O educação física, futebol. neste caso, foi, não, foi em relação ao curso. Mas tinha que ter a ver com o desporto e na altura optei por esse caminho. E também tencionas no futuro tirar, sei lá, outro curso ligado ao desporto, como treinador ou algo do género? Também faz parte dos meus planos, um dia mais tarde, tirar curso de treinador. Muito bem. Agora queria falar um bocadinho sobre uma característica tua. Tu, para central, fazes vários rolos. Eu tenho aqui dados do 0-0, que até na época 2014-2015, no Monte Alegre, fizeste 15 golos, inclusive batias penaltis e tudo. Tu também, mesmo em bolas paradas, és muito forte, nos lances de cabeça, tem bolas alguns livres. Esta veia goleadora que tu tens, tu sabes que a tens, é algo, tens consciência ou é natural? É algo que, enfim, sai? Não, sei que tenho essa capacidade, mas como também vem de muito novo. Como eu te disse, eu comecei a jogar à frente e desde muito novo que tive sempre essa apetência para o golo. Não é questão de sorte, a questão de fazer golos, de ser muitas vezes as pessoas dizem: ah, também tem sorte, a bola vai ter que ele. Não. Eu muitas vezes parece que adivinho, é mesmo o termo, parece que adivinho onde a bola vai cair. E depois tudo se torna mais fácil. É mais a percepção que eu tenho dos lances, a percepção que eu tenho do jogo. E depois, conhecendo os jogadores que fazem parte da minha equipa, em várias equipas onde eu passei, fui conhecendo os jogadores, aqueles que batiam os cantos, os que batiam os livres, e tudo se torna mais fácil porque tu já sabes que cada um tem a sua maneira de marcar os cantos ou de marcar os livres. E eu opto sempre por uma posição diferente em cada canto, em cada livre, em cada momento ofensivo. Dependendo da pessoa que vai bater, eu tomo uma decisão e consigo muitas vezes fazer golo por causa disso. Muito bem, tens a capacidade de estar no local certo ao tempo certo. Exatamente. Não é por estar no local, eu é que procuro muitas das vezes o local certo. Exato, exato. Muito bem, Abreu. Gostava também de pedir para falares um bocadinho connosco da tua experiência que tiveste no futebol praia, em 2017 e 2018 também, se não me engano. Sim, Foi um projeto que começou. E tu foste um dos integrantes, portanto, logo iniciais, dos iniciais neste projeto. Também gostava de saber como é que surgiu a oportunidade, como é que foi esta experiência, aprendizagens. sabes que o futebol praia, não é? Começou aqui em Chaves com as maratonas. Certo. Começando a jogar, adaptei-me bem,
é um desporto que eu gosto muito de praticar. E na altura nós falávamos várias vezes, então, com o Luís Carlos, na altura, que organiza o Futebol Praia aqui em Maratona, aí fazer uma equipa, fazer uma equipa, fazer uma equipa. E passado alguns anos surgiu. Surgiu e os jogadores já estavam sinalizados, muitos dos jogadores já estavam sinalizados para entrar nesse projeto. Eu fui um deles, fui convidado e aceitei com todo o gosto e foi uma experiência muito boa. Muito bem, muito obrigado. Agora passando mais para a tua fase mais recente no futebol, gostava que nos falasses mais propriamente do Bilago e desta época. Gostava de saber porque é que aceitaste o projeto, o que é que te cativou para aceitares e também se tem relação, lá está, como nós dissemos anteriormente, os teus ex-colegas e como é que foste a experiência, as primeiras impressões no clube, a primeira vez que representas o Bilago. Sim. Gostava Olha, eu de ouvir as tuas vou. palavras. Sabes, Miguel, há muitos anos, eu já estou há muitos anos no futebol sénior. Certo. E eu já joguei em vários clubes. E acredito ou não, o Vidago sempre foi um clube que eu gostei muito. Via a massa associativa, via o Vidago em si, as pessoas que por lá passaram, toda a gente falava bem daquilo. Sempre foi um clube que eu dizia, pá, gostaria um ano, um dia, seja aquilo que for. De jogar no Vidago, gostava de sentir o que era jogar no Vidago. Aquilo, os anos foram passando, entretanto joguei no Vila Real, no Vila do Paradiso, no Monte Alegre, e já nunca, nunca pensava que numa altura destas pudesse representar o Vidago. E surgiu, como tu disseste, e bem, basicamente, não te digo a 100%, mas 90% por causa do Gamito. Foi o Gamito que me levou a aceitar tudo isto, e ele apresentou-me o projeto agradou-me, disse-me, olha, bem, o projeto é este, os jogadores são estes, preciso de ti, quero contar contigo e tudo isso pesou na minha decisão. Que vi que ele contava mesmo comigo e precisava mesmo vir para isto. E eu aceitei e vou-te dizer, é dos melhores anos, não te digo que seja o melhor, mas apesar de pouco tempo e apesar da interrupção, foi dos melhores anos e dos melhores grupos que eu apanhei. Portanto, tu achas que mesmo a nível de ambiente e até a nível teu pessoal, foi a época em que tiveste melhor momento? Sim, isso sem dúvida. É daquelas alturas que notas que toda a gente ali é amiga, toda a gente se dá bem e não é ao caso que fizemos o trajeto que fizemos, brilhante, não é? Até à pausa, isso em muito se deve à nossa amizade fora do campo. Já passei em vários clubes, tive bons grupos, mas não tive em nenhum sítio uma amizade que não temos no Vidar. É diferente. Portanto, uma das grandes forças do Bilago é sem dúvida o ambiente. É, exatamente. O ambiente, a amizade de todos, porque tudo aquilo que nós passamos fora do campo conseguimos transpor para dentro do campo. E isso é que leva à grande época que nós fizemos. Muito bem, eu agora gostava também já que estamos a falar de Bilago, gostava de falar de que nos contasses um momento especial nesta época que agora tenho dado, que tenhas passado, um momento que te marcasse. Então, um momento especial, acho que toda a gente sabe qual foi. Aquele golo ao Mondinense no último minuto. Acho que para toda a gente que faz parte do Vidago foi o momento mais especial deste ano. Achas que, tendo em conta todas as circunstâncias, foi dos teus golos, dos teus melhores golos e que mais gostaste de fazer e até se calhar dos mais importantes? Não, foi sem dúvida o golo mais importante e o golo mais saboroso que eu marquei em toda a minha carreira. Muito bem, muito bem. Excelente comentário. Prontos, agora tenho aqui um pequenino desafio para ti, que eu acho que vais gostar imenso. Tu, sendo capitão, certamente estás sempre atento às características e à personalidade até dos teus jogadores do teu grupo e ainda por cima tens excelente ambiente de grupo. Portanto, Sim. o desafio que eu te vou pedir para fazer hoje é o seguinte: eu vou-te dar algumas características de um jogador em específico, de um jogador, já vais ver. Vou dar uma característica e tu vais ter que nomear um jogador de acordo com essa característica. Portanto, agora Tá bem. acho que aqui o Pedro, nosso editor, já está a trabalhar nisso. Exatamente. Portanto, eu gostaria de perguntar inicialmente para ti quem é, no Balneário Vidago, o jogador mais brincalhão, o brincalhão do grupo. Mais brincadeira. Brincalhão.
E também gostava que justificasses depois, se for possível. Mais brincalhão. Pai, não consigo encontrar assim um que seja o mais brincalhão. Há vários. Mas um deles até sem dúvida, o teu irmão, o Rafa, é um dos mais brincalhões. É aquele que está sempre a gozar com tudo e sempre a meter-se com toda a gente. E acho que posso optar por Rafa. É o Rafa, portanto, eu nomeio o Rafa aqui como elemento, Sim. como brincalhão. Aqui está ele. Sim. Muito bem. Agora, portanto, vamos passar para o segundo. Vou-te pedir o vaidoso. O vaidoso, por isso tenho muitos, tenho que dizer só um. Tenta escolher o mais vaidoso deles todos possível. Ah, se tenho que dizer mais um, só um. Não, vou pedir o Pedro Guedes. Pedro Guedes é aquele jogador. Sim, Pedro Guedes é aquele jogador que leva o secador para secar o cabelo no fim do jogo e assim. Há vários, Ai. mas sim, o mais é o Pedro Guedes. Então com o Pedro Guedes não falta mesmo nada, já se está a ver. Secador e Não, tudo. tem-se bem com o Claro. cabelo. Claro, olha. Sempre cheio de slime. Muito bem, agora a terceira característica. O DJ de serviço. Ou seja, aquele gajo que no balneário é sempre ele a pôr o som. Opa, o Ou DJ de quase sempre. serviço era o Harold brasileiro. Apesar de nós não queríamos deixar que fosse ele, porque só ouvíamos samba e pagode. Tentávamos sempre que fosse alguém, mas era ele. Ele é que era o homem da coluna e não havia nada a fazer. Então, se calhar ele próprio gosta de ser o DJ balneário, não é? Exatamente. Muito bem. Portanto, próxima categoria: o mágico. Portanto, aquele jogador que só pelo toque de bola, só por algumas Mágico. nuances, dá para ver que tem magia. É sem dúvida o Joaninho. Claro, eu já estava à espera desta, pá, mas tive de meter aqui igual. Não, isso não há hipótese. Magia nos pés. Sem dúvida. Aquele jogador que nunca falha um passe e que sabe sempre aquilo que vai fazer com a bola. Sempre a pensar. Muito bem, agora então, próxima característica, o tagarela. O gajo está sempre a falar, que fala muito. É o Miguel Sousa. O Tagarela, o mais chato que pode haver naquele balneário. Sempre a falar. Fala, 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 fala. Isso não há hipótese. Muito bem. Agora a próxima característica para contrastar, o calado. Calada. Ou o mais calado do grupo. A pessoa de poucas palavras. Não, calada era o Jota. O Jota ninguém ouviu. Apesar de mim, foi o que chegou mais tarde ao grupo, chegou só aí em janeiro, mas dificilmente falava com alguém. Depois, no fim, já se começou a soltar mais um bocadinho, mas não era fácil arrancar-lhe uma palavra. Também chegou mais tarde, Exato, acaba por ser um bocado normal. Muito bem, agora temos aqui o Max Scott, não sei se vai ser um bocadinho difícil, mas o mais inteligente. exato. O mais inteligente. Sim, o mais inteligente, mas aqui a minha perspectiva era o mais inteligente, o que eu queria dizer era o mais inteligente dentro do campo. Estás a entender? Mais inteligente dentro de campo, tenho que nomear o Jorge outra vez. Vamos ter aqui um elemento com duas nomeações. O Johnny é aquele jogador que sabe sempre aquilo que vai fazer. Portanto, o E como Johnny. o Haroldo diz muitas vezes, ele, cara, o Johnny é impossível defender um passe dele. Ele sabe sempre o que fazer e faz sempre o que não conta. E é verdade. É o Johnny o pensador, portanto. Muito bem. Agora vamos à próxima característica, são 10, já estamos quase no fim. Vamos, portanto, à próxima característica, o mais calmo. Pessoa mais calma do grupo, pessoa que, apesar de qualquer circunstância, aparenta sempre estar o mais Está calmo de sempre todo tudo. este. Mais cara. Ah, é o Luís Borges. O É Luís o Borges Luís? é aquele jogador que para ele está sempre tudo bem. Sempre tudo bem, tudo na descontra, tranquilo. Pode haver um problema, pode haver alguém a discutir com alguém que ele, para ele está tudo bem. Muito bem, é muito importante tentar manter sempre essa calma. Está tudo bem. E agora lá está, para contrastar mais uma vez, o mais nervoso. O mais Mais nervoso. nervosinho do plantão. Ah, mas o Rosa ali do Paiva. Eduardo Paiva. Sem dúvida. Sem dúvida alguma. Muito bem, aqui temos o nosso goleador também nervoso, então. É verdade. Muito bem, e agora para a última, para a final,
ia perguntar, o é agarrava no telemóvel. O gajo está sempre, sempre possível estar no telemóvel. Tem que João haver um assim. Tunes. João Tunes. João Tunes. Sem dúvida alguma. E Está só não está sempre. com o telemóvel ao intervalo do jogo porque o Mister não deixa. Senão, Senão mesmo até assim, no também estaria. intervalo do jogo estava. Muito bem. Pronto, obrigado. Desafio cumprido. Fiquei um bocado satisfeito. Satisfeito. Fiquei satisfeito também, mas fiquei um bocado surpreendido por termos duas nomeações repetidas. Pá, mas teve que ser, não é? Pronto, já viu. Obrigado. Eu agora queria falar para quem não está aí a ver. Já podem começar a colocar as vossas questões. Eu a seguir vou pedir ao Abreu para partilhar uma história. E queria vos deixar também um apontamento que é, não queria que nós no último episódio tivemos alguns problemas na parte das questões, porque colocaram muitas delas no grupo de visualização e não no chat em direto. Eu lhes pedi, se houver algum grupo de visualização, que coloquem as perguntas no chat em direto, se for possível. Portanto, Abreu, agora passo-te a palavra. Espero que possas partilhar aí uma boa história para nós e força. Olha, acredito, não, já pensei muitas histórias, mas vou partilhar uma contigo. Nem tem a ver com o futebol e aconteceu durante o jogo, não é que seja assim uma história global. Eu não sei se tu sabes, eu uso lentes de contacto. Não, não sabia. Lentes de contacto, então eu sempre que joguei futebol, eu levava sempre umas lentes de contacto suplentes no meu saco. Isto é engraçado porque nas minhas camadas jovens todas, eu sempre levei lentes de contacto suplentes. E no meu primeiro jogo de sénior, eu estava em Boticas e o meu treinador era o Calina, o meu que por sinal até é meu tio. E nisto começamos o jogo e pá, não sei precisar o minuto, mas foi assim, a meio da primeira parte, saiu-me uma lente do olho. E saiu-me uma lente do olho e eu disse-lhe, Calina, tens que me tirar porque caiu-me uma lente. E ele respondeu muito rápido, mas tens que ficar aí, tu não vês, é? E eu, não, eu não vejo nada. Pá, é sério, foi. E a partir daí, e estou-te a falar isto já foi há 12 anos ou há 13 anos, nunca mais me caiu uma lente durante um jogo. Foi a primeira vez e única, e logo no único dia em que eu não levava lentes suplentes. Pá, ainda hoje isso está gravado na minha memória. Realmente parecia uma premonição. No dia em que não Não, levas lentes, as coisas acontecem. é verdade. Isto lá está, é mais uma lição que devemos estar sempre unidos. Exatamente. Muito bem, eu agora vamos aqui tentar ver alguns dos nossos comentários, algumas das nossas questões. Eu espero que já tenha colocado lá algumas. Também ia pedir aí ao Pedro, ao nosso realizador, se tiver aí alguma na manga, que alguém já tinha dito que nos coloque aqui. Ora, pronto, temos aqui uma questão, Abreu, que é qual foi o ponta de lança mais difícil de marcar? Pá, apanhei vários, mas posso citar um que é o João Nuno. João Nuno jogou no Santa Marta. Sim. Jogou no Santa Marta, jogou no Régua, foi sem dúvida das pontas de lança mais difíceis que eu tive para marcar. Muito difícil. Sim, bastante difícil. Não te digo que fosse fora do normal, mas era muito complicado. E acho que foi dos poucos pontas de lança que sempre jogou contra mim, acho que marcou sempre golos. Não, não é que seja diretamente comigo, mas a minha equipe acho que ele marcou sempre. Muito bem. Temos aqui agora uma questão do nosso presidente Paulo Lopes, a perguntar-te, Abreu, qual a sensação ou responsabilidade de ter sido o capitão seguinte ao Rendeiro? Sentiste algum sentimento especial ou responsabilidade? Abraço, capitão. Ah, sim, isso eu sabia perfeitamente que o Rendeiro conhecia o último capitão do Vidago. É uma responsabilidade enorme, não é grande, é enorme mesmo. O Rendeiro é, sem dúvida, uma excelente pessoa e um excelente jogador. Eu joguei com o Rendeiro e foi dos melhores centrais com quem eu joguei, se não mesmo o melhor. Grande pessoa. E o Rendeiro, sim, era o verdadeiro capitão. O Rendeiro tinha tudo, tudo para ser um excelente capitão e foi. E conseguiu. Mas acho que consegui corresponder, dentro do possível, àquilo que o Rendeiro era. Estou a tentar fazer igual ou melhor. Espero que esteja a conseguir.
E agradecer também desde já, desculpa lá, Miguel, agradecer Força. desde já a oportunidade do Presidente, toda a gente que faz parte do Vidago, de me escolher, entre aspas, para ser capitão, que é um orgulho muito grande. Muito bem, Abra, excelentes palavras. Temos aqui uma mensagem também do Alex dos Santos. Qual a importância da rampa, rampa entre aspas, na tua carreira ou mesmo na tua vida? A rampa, o Gambito também falou disso no último programa, que era um campo que nós tínhamos no prédio onde nós morávamos. Foi onde nós demos os nossos primeiros passos. E claro que é sempre importante, porque como o Gambito disse bem, nós jogávamos sempre futebol com os mais velhos. E uma pessoa, queira ou não, aprendes muito mais e desenvolves muito mais. Coisas que já não há hoje em dia. Tínhamos aquele futebol de rua, que é muito importante no futebol, e hoje em dia está-se a perder um bocadinho. Muito bem. Temos aqui também uma questão da Jéssica Pereira a perguntar qual jogador te inspiras? Qual jogador me Qual é a inspira? tua maior inspiração? A minha, olha, o meu jogador preferido na minha posição de sempre, que eu me lembro de ver jogar, era o Cannavaro, capitão da seleção de Itália. E foi aquele jogador que eu tentei sempre seguir ao máximo, que adorava a maneira como ele jogava, como ele se posicionava no campo, como ele liderava as equipas. Era fantástico. E se tivesses de dizer atualmente, portanto, do futebol atual? Um central atualmente, Sim. diria o Sérgio Ramos. Sérgio Ramos, muito bem. Eu penso que nós tínhamos aqui mais algumas questões, mas eu não. Exatamente. Nós tínhamos aqui mais algumas questões, no entanto, eu não estou a encontrar. Eu vi aqui uma pergunta do Fábio Campo Grande, no entanto, já não estou a encontrar. Eu ia pedir aí ajuda ao nosso editor, ao nosso realizador Pedro, se eu pudesse colocar aí no ecrã. Vamos só aguardar um bocadinho. Muito bem, aqui está ele, Fábio Campeão. Boa noite. Não poderia deixar de fazer esta pergunta ao mínimo. Caso o Vidago suba a divisão para o ano, voltas a pintar o cabelo de amarelo enferrujado, como já tiveste? Não, Fábio, podes ficar descansado. Isso foi uma fase da minha vida que já passou. Todos nós temos experiências dessas. Mas também seria por um bom motivo, sem dúvida nenhuma. Sim, se fosse metade branco, metade preto, era provável. Ficaria ainda melhor. Exatamente. Temos aqui uma pergunta básica que é Messi ou Ronaldo, de João Pedro Almeida. Ronaldo, sim. Ronaldo, tu achas que tu a defender um dos dois, qual é que achas que tremias mais? Opa, isso é uma pergunta muito complicada. Ia temer Claro. os dois, mas provavelmente até poderia temer mais o Messi pelo simples facto do Messi poder entortar mais a mim diretamente. Mas acho que o Ronaldo ia ser mais prejudicial à equipa. Bem analisado. Boa análise, boa análise. Muito bem. Temos aqui um comentário de António Pinto. A braçadeira está em boas mãos. Continua assim a ser um líder. Não tenho nenhuma questão, mas muito obrigado pelo comentário. Estamos aqui à espera de ver se aparece mais alguma questão. Gostaria de, pelo menos mais uma vez, para fazer aqui ao homem. Tanto a força, malta. Histórias. Sim, Abra, se quiseres contar aí outra história nesse teu baú, estás à vontade. Ah, não lidava há poucas histórias. Ainda foi curto o tempo. Foi um período curto. Sabes que novidade ainda não posso contar. Aquele momento do golo foi sem dúvida especial. Ah, esse foi especial por todos os motivos. Por ser no fim, por ser contra quem foi e por dar naquele momento a liderança do campeonato. Ou manter, neste caso. Temos aqui uma questão do João Miranda, que pergunta qual foi o momento mais alto da tua carreira, até o momento. O momento mais alto da minha carreira foi sem dúvida a subida de divisão que eu tive no Vila Real. Isso, podemos ter muitos momentos e há muitos momentos
na minha carreira, mas uma subida de divisão é sempre especial. Claro que sim. Oh Pedro, Miguel, deixa-me só. Tu há pouco, agora lembrei-me, tu disseste que eu tinha duas taças para o Muto Alegre, mas também tenho uma taça ganha, não sei se tu sabes, para o Mursa. Olha, não vi. Eu vi todas as informações no 00, por isso é que. Não, eu gostava de lembrar porque eu antes de ir para o Vila Real joguei no Mursa. Um ano. Sim, isso eu sei, isso eu sei. Vila Real. E nesse ano eu consegui ganhar a taça pelo Mursa contra o Vila Real. E no ano a seguir fui para o Vila Real. Muito bem, excelente história. Olha, temos aqui mais uma pergunta do nosso Mister, que estávamos a falar dele, Vitor Gamito, a perguntar: Capitas, porquê é que ninguém foi festejar contigo no Golden Mundial? Brincalhão. Até uma emoji pôs e tudo. Porquê é que ninguém foi festejar contigo no Golden Mundial? É verdade, essa também não percebi. Eu é que marco o golo e cada um festejou para si. Mas sabes que isso até é importante. Porque tu se reparaste, eu marquei Todo o o golo, grupo. mas todos nós marcamos um golo. Exatamente, Apesar de eu exatamente. toco o golo, mas aquilo foi um golo da equipa, foi um golo do Foi, coletivo. eu acho que foi um momento tão importante, um momento tão vibrante, que toda a gente festejou como se Não, mas fosse o seu golo. exatamente. E Eu isso é o acho que mais foi. importante. Sim, sem dúvida nenhuma. Olha, o Rafa está a perguntar se ainda te lembras quem te fez a assistência em Mundinho. Ah, sim, claro que sei, foi ele, sem dúvida nenhuma. Mas isso já é um hábito. Muito bem, então eu estava aqui só à espera de uma pergunta final. Portanto, assim, uma pergunta para encerrarmos aqui esta nossa sessão para mim. A ver se aparece alguma pergunta interessante para terminar isto. Aqui está, temos aqui uma última pergunta, até vai ser do Sr. Presidente, para acabar em grande. Como sentiste no grupo a forma como terminou a época para todos nós? Opa, foi ingrato. Senti que foi ingrato porque nós todos estávamos a contar que isto acabasse e que acabasse da melhor maneira para nós. Foi complicado, porque todos os momentos que nós vivemos este ano foi um ano cheio de emoções, momentos bons, momentos maus. Mas no fundo, os bons sobrepõem-se aos maus. E acho que a maneira como isto acabou foi ingrato. Nós gostaríamos de levar isto até ao fim e de ser felizes no fim. Não foi possível, mas vamos tentar para o ano. Se tudo correr dentro da normalidade, tentar repetir, se não der para ser igual, que seja melhor. Muito bem, Abreu. Ótimas palavras para. É verdade, temos aqui última questão, Bruno Carvalho, também conhecido o nosso. Ele diz assim: boa noite aos dois. Nuno, consegues arranjar uma explicação para tanto talento da vossa geração e de outras não ter sido aproveitado no Desportivo dos Chaves? Abraços aos dois. Não, pá, isso é uma mágoa que eu tenho já há muitos anos. Eu tenho uma mágoa não para mim, para comigo, mas para muitos dos meus colegas. Acho que estes anos, a minha geração, as gerações anteriores, gerações a seguir, havia muita qualidade. Havia muita qualidade, muito talento e muito poucos foram aproveitados. Não sei dar uma explicação lógica, mas acho que, como se costuma dizer, os santos da terra não fazem milagres. E acho que foi um bocadinho isso que aconteceu no Chaves. Muito bem, Nuno. E assim está. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite, Nada. por esta pequena conversa. Espero que tenhas gostado. Gostei. E é isso. Muito Olha, obrigado. obrigado a todos. E olha, sucesso para ti. Continua assim. Estás no bom caminho. Muito obrigado, Nuno. Queria deixar também uma mensagem final, tal como eu falei no início. Não se esqueçam que o Vidago, com a sua campanha, vamos ajudar o comércio local. Portanto, se for um empresário ou algum comerciante na zona de Vidago ou na região de Eura, não hesitem em contactar o Vidago. Podem ver que está a aparecer, temos ali os nossos contactos. É só contactarem, entrem à conversa com o Vidago. E é isso. Muito obrigado por terem estado aqui a assistir estes minutos a esta conversa. Para a semana estaremos aqui outra vez com outro convidado, obviamente ligado ao Vidago. Muito obrigado e um grande abraço a todos.